2 horas, velho. Luigi! Cara, como é que você tá? Tio! O que aconteceu? Um menino fez pra nós. Então depois você se vira. Fala pra minha mãe! Me dá a cobertura. Aquele ali eu quero pegar. Bora, bora! Bora, bora! Esse aqui era familiar. Olha, aqui contou com uma assistência. Você conseguiu pegar... Oi! Por força, senhor! Vambora! Agora! A chinela vai cantar! Ai!